Olá, sou Benjamin Farc, tenho 37 anos e estou responsável das operações de stock no Entrepôt Nacional. Eu comecei o meu percurso na Leroy Merlin Portugal na loja da Amador. Em outubro de 2017, em abril de 2018, comecei como chefe secteur logística na loja da Amador, até abril de 2019. De abril de 2019 a junho de 2019, fui responsável da plataforma regional de Lisboa. Desde junho de 2019, abracei o projeto de responsável das operações de stock no Entrepôt Nacional. Sempre ocupei funções dentro da supply chain na Leroy Merlin Portugal. As minhas responsabilidades nesta função destacam em dois pilares. Um pilar humano, recruto, formo e desenvolve os meus colaboradores. E um pilar organizacional, garantindo o bom funcionamento do entrepôt, sempre com o único objetivo a satisfação do cliente, quer interno como externo. Como profissional de supply, o que é que mais me agrada na empresa é de contribuir de raiz ao desenvolvimento da supply chain na Leroy Merlin Portugal. Eu vejo o futuro da supply chain na Leroy Merlin como um dos pilares essenciais da empresa em Portugal. É um departamento que funciona em modo muito ágil e que permite desenvolver Leroy Merlin Portugal muito mais rapidamente. Eu quero destacar a organização das campanhas sazonais. Criamos um processo organizacional para trabalhar estas temáticas. Isto é um trabalho de equipa e de interdependência com vários departamentos que permite de construir a cadeia de abastecimento de maneira mais profissional. Para mim, eu vejo um futuro igual ao crescimento da empresa, ou seja, eu me vejo continuar a progredir e a aprender e, sobretudo, a desenvolver os meus colaboradores dentro da empresa. No Leroy Merlin, o momento de melhor destaque foi, sem dúvida, o arranque do novo sistema de gestão do entrepôt, como único objetivo, melhor servir ao cliente e garantir um maior funcionamento no entrepôt. Na empresa, destaque três grandes valores: o espírito da equipe, o facto de acreditar nas pessoas e a abertura para ter novas ideias. Os conselhos que eu daria a alguém que acabou de entrar na empresa é de não ter medo de tomar iniciativas, de pensar fora da caixa e, sobretudo, de vestir a camisola.